Eu não quero, pai. Vai cortar cedo. Vamos cortar, vai. Pode parar de graça. Vamos cortar sim, vamos cortar. Não vai cortar o cabelo? Vamos cortar. Não, calma, filho. Senta aqui, mas não senta aí, filho. Senta aí. Para de graça, vai. Para de graça. Se você cortar bonitinho, eu te dou pirulito. Vai cortar. Vamos cortar o cabelo certo, mano? Vamos Eu quero bala. Não, vamos Tá, vou cortar. comprar Bala, quero bala. bala. Vou comprar bala, mas tem que cortar direitinho, porque se não cortar direito, o bicho vai pegar pro seu lado, hein, amigão? Vou lá pegar bala, hein? Fica Vai quieto. cortar o cabelo direitinho? Fica Vai. quieto. Vai cortar, seu pai vai buscar bala pra você, mano. Quero bala. Quer? Pai! Ô pai! Ô pai! Ô pai! Ô pai! Ô pai! Ô pai! Se você contar pro seu pai que eu te bati, você vai ver. Fica quieto, cara. Fica quieto, senão... Ó, filho, comprei seu pirulito aqui. Você quer de boa, ele tá cortando de boa. Tá cortando de boa.